Para conselheira tutelar, aporte na renovação. Aporte na amiga mais chegada que irmã. É Railane Nascimento para conselheira tutelar, em Guarantã. Vote 12. Vou votar na eleição em alguém dedicado que pense na criança e no adolescente. E eu vou te dizer, 12 no coração, é Railane Nascimento para conselheira tutelar. É Railane Nascimento para conselheira tutelar. Vote 12! Vou votar na eleição em alguém dedicado que pense na criança e no adolescente. E eu vou te dizer, 12 no coração, é Railane Nascimento para conselheira tutelar. Pra mudar nossa história, pra fazer o que a criança necessita, é só acreditar. Vamos com ela, Railane Nascimento. É nela que eu vou votar. Competente, preparada pra ser nossa conselheira tutelar. Vote 12, sim, a hora é agora. Railane Nascimento vem pra renovar. Conselheira tutelar, aposte na renovação. Aposte na amiga mais chegada que irmã. É Railane Nascimento para conselheira tutelar, em Guarantã. Vote 12!